boa tarde a todos. Muito obrigado por estarem presentes aqui. Eu também, moço, tenho muita gente aqui. Estou extremamente contente e surpreso de ver todos vocês aqui, né? E hoje, é esse astral, está quente, né? Quando está quente, o pessoal reclama. Quando está frio, o pessoal reclama, né? Nunca está bom, né? É assim mesmo. É assim que é o jeito da gente, né? E hoje, essa semana foi a transição do, como é que chama? Da passagem do verão para o outono, né? Equinócio. Que é o equinócio. E desde antigamente, o pessoal falava assim, o dia e a noite são mais ou menos iguais. E eles imaginavam assim, então a distância entre nossa existência e o mundo de lá deve ser mais ou menos igual, então não fica longe nem para nós, nem para eles. Esse era o raciocínio. Claro que a ciência vai evoluindo, mas o sentimento era esse. Então aquele mundo dos nossos antepassados está lá, daí não fica só para nós, só para eles, não, igual. Daí eles imaginaram, então são essas duas épocas, são as melhores épocas para se dirigir e agradecer os nossos antepassados. Então é nessa que existe a cerimônia de equinócio. Mas sobre isso também, e o sentimento que envolve esse encontro, eu vou falar daqui a pouco, que é a cerimônia de hoje. Então a gente vai começar a cerimônia, não adianta ligar porque vai apagar com o vento, não tem problema. E depois a gente vai ter como conversar a respeito desse momento também, né? Então vamos começar. Daí, durante a cerimônia, eu peço que todo mundo venha e queime o incenso, por favor. Esqueci de falar. Hoje também é a cerimônia que marca um ano do falecimento da nossa missionária, Teixeira Inabe, né? Inabe-san, lembra? Né? Então hoje marcamos a missa de um ano desde o falecimento dela. Então com esse carinho e nossas memórias vamos dedicar também a nossa cerimônia hoje. Oh.
Thank you.
Ah,
sua. Chico Boa que não se nos odai dai Suzu que não se nos odai dai Kuno que não Mitsunaga que não se nos odai dai Funaki que Takahashi que Sasaki que Hashimoto que Kuraoka que Hashimoto que se nos odai dai Tsui Zen no dai Amami Negawaku Abe que se nos odai dai Suzu que Nishioku que Kawakami que não se nos odai dai Matsuo que Kondo que Takahashi que Entre as várias coisas que a gente tem que dizer,
Tem uma que inclusive, assim, eu tive que lidar com ele recentemente. Lá em São Paulo, quando vocês forem passear uma hora, né? É assim, ó. Lá tem o Parque do Ibirapuera. E lá dentro do Parque do Ibirapuera, se você jogar no Google hoje, sabe o que aparece? Tem um tal de pavilhão japonês. Te juro que tem. Tem um. É bonito até, sabe? Tem. Bom, é assim, ó. Dentro do parque tem um pavilhão japonês e tem o quê? O monumento ao imigrante japonês. Daí você pode falar, e daí? Né? Calma, gente. Daí você fala lá, ó, é uma pedra lá, tá escrito lá, com homenagem aos imigrantes. E daí você pode falar, e, né? Aí é o seguinte, ano passado eu fiz a cerimônia lá, que era dia do imigrante, ó, Eduardo, vai você lá, hoje tá chovendo, ninguém vai, você tem que ir, vai lá, né? Vai de chuva, tá? Mas daí lá chegou, tinha um senhor, que é um amigo nosso, e chegou assim, daí tem, que nem que assim, tem a lista, né, dos antepassados, lá tem os livrinhos lá e tal, e tem os antepassados dos imigrantes, tal, você tem que ler, né? Certo? E aí, daí ele veio com outro caderninho. Ó, Eduardo, esse aqui também, esqueci de te dar. Era um livrinho dos imigrantes que saíram de Kobe, né? Porque naquela época era 90 dias de viagem. E teve muita criança, bote na cabeça, gente, muita criança que começou a viagem e não chegou até Santos. E a lista não é curta que nem aqui. É uma lista longa, né? Daí eu falei, nossa, tinha essa lista. A gente imagina, mas o outro chegou lá e mostra lá, tudo bem. E em cima disso, teve mais um, sabe aquele, como chama? Chute na canela. Ele te dá assim, oi Eduardo, talvez você não tenha percebido, mas então, tem um monumento que você, né? Gente, é assim, ó, o monumento você vê, né? Não, você tem que virar de costas para ver o que o monumento está vendo. Por exemplo, eu, se eu tirar uma foto agora de vocês, é assim, como é que o Buda dos antepassados está vendo vocês, né? Não é? Agora vira o contrário e diz assim, o que os antepassados e todos aqueles imigrantes estão vendo? Aí você vê o pavilhão japonês, o lago, o lago com as carpas vivas, tá, né, certo, colocado lá, e é um cenário realmente bonito, não é um monumento, então, portanto, é assim, o que eu quero dizer, não é um monumento, mas é o que o monumento está vendo. Aí você vai dizer, mas não é só um monumento, ele não está vendo nada, não. É o que representa todos aqueles imigrantes que chegaram e aqueles que não conseguiram chegar estão vendo a paisagem que você preparou como homenagem para eles. Aí sim, o seu queixo cai, porque é bonito. E que nem hoje, né? A gente está lá, então, os nossos amigos, os nossos pais, os nossos homenageados, e aqui, aqui na missa, daqui a pouco eu tenho que colocar a tecla SAP, mas assim, a parte importante do, tem a missa, a liturgia, né? Aí chega lá, fala assim, eu não entendi a reza, mas eu vi que você leu lá os nomes. Mas depois assim, daí, é parte importante? É.
Mas a parte mais importante é logo depois. Pois o senhor Galo fala assim, então o que está escrito? Então vamos ver assim, o que estava lá falando, né? Não, é assim, ó. Depois que você homenageia os antepassados e tudo, você, até passar, é assim, ó. Ó Buda, eu reconheço que o seu ensinamento é verdadeiro. Daí talvez o Buda diga, tá, e, né? E chega lá, ó Buda. Daí você chega lá. Eu reconheço também que é um ensinamento difícil de ser seguido. Daí talvez o Buda diga, você quer que eu faça, né? Não, mas daí vem a palavra mágica. Além de ser, é verdadeiro, é difícil, mas aí vem a palavra mágica que todas as pessoas querem escutar. Eu me empenharei, eu reconheço que ele é difícil de ser seguido, mas me empenharei para seguir com esse caminho. Daí o Buda talvez diga, ah, bom. Dizer, é verdadeiro, é difícil, mas eu me empenharei em seguir. Não é fácil se equilibrar. Não é fácil, né? Né? É, na piscadinha, não é fácil conviver os humores da existência humana, né? Mas talvez assim, eu prometo resmungar menos, né? Eu prometo reclamar menos. Eu prometo que vou comer direitinho. Eu prometo que eu vou tomar meus remedinhos certinho, né? E assim a gente vai tocando a vida. A gente escuta muito e a gente fala, não é? A gente não tem que ir lá. Ah, eu não quero dar trabalho para os meus filhos nem para ninguém. Só que a linha de baixo é a seguinte, só que vai dar. É. Aí eu não quero dar trabalho, né? Não quero dar trabalho, mas a palavra é, mas vai dar. Daí a linha seguinte desse roteiro é, mas apesar de dar, dá para melhorar, né? Tá, então o que, que você tem que prometer? Tá bom, vai, vou me comportar. Em vez de, né? De ficar assim reclamando, vou reclamar menos, né? Em vez de reclamar, então, em vez de ficar reclamando, eu vou agradecer. E a gente tem visto também de poder dizer de uma mãe, talvez de um pai, de uma avó, poder dizer: olha, você me desculpa pelo trabalho que dei, né? Pessoal, obrigado por me aguentar e cuidar de mim até o fim. Então, a promessa, gente, essa é assim, não precisa ser um chato aqui para dizer a vida é finita, né? Mas até lá, né? Pega leve. Não arrebenta com a corda, não. Eu quis dizer, eu me machuquei há 2 meses atrás, você não sabe que eu tive Covid, entendeu? Oh, né? Fica aí. Quebrando à toa, o próprio não é que ninguém fica cuidando de você depois, hein, ô? Né? Foi desse jeito. É? Fácil, né? É desse jeito. Mas é isso aí. Bota na cabeça. Vai dar trabalho? Eu sinto muito ter que dizer, vai. Mas, por outro lado, dá menos, tá? Né? De dizer, seja mais gentil. Diga as palavras mágicas, por favor e obrigado, né? E toca a vida do jeito que dá. É isso, gente, né? Eu sei que hoje está quente, né? Mas, o mais gozado, o dia está quente para um careiro, né? Então, o mais importante do... o mais importante é, não sou eu, não. É o careiro que está lá preparando lá embaixo, viu? Tá?
carinho gostoso. Vai lá, tá bom? É isso, gente. Então, que a gente toque a vida, né? Que a gente seja mais gentil um com o outro e vamos seguir para frente, então. Dentro das aflições da nossa vida, que a gente agradeça aos nossos antepassados, que a gente deseje a saúde, boa saúde para as pessoas à nossa volta e vamos tocar para frente, né? Com bom gosto. É isso. Então, vamos orar mais uma vez para terminar, então. Jamina Sandoz, dois Xani. Namo Amida Bu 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 Namo Amida Bu